Em volta da fogueira. Tudo que seria contado em volta de uma fogueira. Chamam de lunático, mas quase ninguém lembra o que essa palavra realmente significa. Lunático não era o louco, era o que observava os ciclos da lua, do corpo, do tempo. Antes do relógio mandar mais do que o corpo, antes da produção virar virtude, antes da pressa virar identidade. As pessoas sabiam, nem todo dia é igual. Existia dia de plantar, dia de esperar, dia de recolher e o dia de falar. O lunático não era fraco, era atento. O mundo mudou. Criamos um sistema que exige presença contínua, rendimento constante e movimento sem pausa. Tudo que varia passou a ser visto como falha. Chamaram de doença o que não cabia na engrenagem. O sol não é excesso, a lua não é falha. Os dois têm ciclo, os dois sabem a hora de nascer e a hora de se retirar. A lua, inclusive, caminha com exatos 5 minutos de atraso com relação ao sol. Não por erro, por dança. O sol abre o dia, a lua acompanha a noite. Um prepara o caminho do outro. Sem o sol, a lua não teria o que refletir. Sem a lua, a noite seria só distância. O problema nunca foi sol ou lua. O problema foi esquecer que os astros também descansam. O mundo moderno não respeita nem o brilho, nem o recolhimento. Exige presença sem pausa, produção sem respiro e movimento sem escuta. A vida não funciona assim, ela funciona em alternância, em resposta, em companhia. Talvez você já tenha sentido isso. Dias em que tudo pesa, dias em que o corpo pede recolhimento, dias que falar cansa. O silêncio sustenta. E outros dias em que a mente clareia, as ideias fluem e a visão se organiza. Isso não é falha moral, é leitura de ciclo. Ser lunático não é desculpa, é responsabilidade. Quem percebe os ciclos tem o dever de respeitá-los. Agir fora do tempo também é violência. Quando chove, a natureza se recolhe. O animal se abriga, a terra absorve, o silêncio protege. Só o homem moderno acelera, entra no carro, corre na pista molhada e depois chama o acidente de azar. A lua não manda ninguém correr, ela avisa. O lunático não ignora o mundo, ele lê o sinal. E age quando é hora de agir. Isto não é fuga, é precisão.